E agora, agora, boa noite, sejam bem-vindos E agora, como é que tá o som? Boa noite Acho que agora sim, hein? Eu vi que tava desativado o áudio aí Vamos lá, que tem um delay, um pequeno delay aqui na Na live agora, sim O volume tá, tá bom? Tá show de bola? Show, show, sejam bem-vindos que legal, que felicidade ver tanta gente numa live, nossa, muito feliz mesmo, 73 e subindo. Muito bom, quero agradecer, boa noite para todo mundo. Uh, coloque aí quem, quem que é a primeira vez que tá aí, para mim saber, que alguns já tem umas caras bem conhecidas aí. Pouco baixo? Vamos lá, vamos ver aqui o volume. é mais que isso, é só se aproximar um pouco aqui, deixa eu ver aqui o microfone, vamos lá, o Davi, Ricardo, primeira vez, Júnior Lima, Henry, Diego Rodrigues, o Pirata lá da Itália, nossa senhora, seja bem-vindo, que honra, já está quase um bom dia lá, hein, Camila, Amanda, nossa, tem muita gente aí, Rondonópolis, Mato Grosso, muito bom. Sérgio Neves, meu, muita gente nova aí hoje, hein? Cara, que legal, muito bom mesmo. Fico muito feliz. 88 pessoas, eu acho que já no início da live eu já bati meu recorde de pessoas online. Eu acho que o máximo era 70 e poucas pessoas ao mesmo tempo. Já passam mais, geralmente, mas. Legal. Grande é o Daniel Dega, Daniel Deiga é da minha cidade, de Xereder. Betim, Minas Gerais, Luiz Maranhão, Tangará da Serra, oh, Luiz Luz, Luiz eu me lembro do Luiz, segunda vez. Primeira vez, nossa. Olha só, pessoal, para quem tá assistindo depois a gravação da live, que isso vai ficar gravado, algumas pessoas colocam lá, ah, mas você fala demais, às vezes aí é ruim para quem tá. Para quem assistir depois é um pouco chato mesmo, porque. é... é você não tem interação, agora eu estou tendo interação com vocês e se é para mim fazer uma live e não falar com vocês, dar boa noite pedir de onde que é, que eu gosto de saber de quem que é de onde vocês são eu iria gravar um vídeo e disponibilizar né? eu gosto de fazer a live justamente para essa troca assim de, de, de informações, interação com vocês muito legal grande Marcelo Nascimento muito bom, muito bom mesmo pessoal então, boa noite para quem tá chegando novamente, 97 pessoas, 99, é loucura, muito, muito, muito feliz mesmo. Olha só, então quero, para quem não tá inscrito ainda, eu quero só colocar aqui na tela para vocês, tô com 10.885 inscritos no canal, tô muito feliz mesmo, é, nunca imaginei que isso ia chegar assim, né? Então, é pouco, é pouco, sim, é pouco, mas pra mim, é... É um passo né, para chegar mais longe, para entregar conteúdo de qualidade para vocês, tá bom? Hoje nós vamos falar sobre dashboards, né? Uh, eu vou começar um pouquinho Corinthians, Itaquera, <laughs> Anderson Gidio, esse sem é, é, carimbado aí. Olha só, nossa, deixa eu colocar aqui participantes, olha só, nossa, tem muita gente. Alexandre Cabanas, Amanda Camargo, Anderson Gídio, Anderson, Bené, Grande Bené, tá aí também. Camila, Cláudio Dias, grande Cláudio. Diego Rodrigues, Davi, Eder Souza, chegou cedo Eder. Edson Xavier, Edson Xander, Edson, Excel para Contabilidade. Flávio Souza, Flávio Araújo, Fábio Gatti. Nossa, muita gente. Desculpa, pessoal, mas não vai dar pra ler todo mundo aqui, tá? Ah... Só um pouquinho, tá? Só um pouquinho aqui. problemas técnicos aqui vamos lá vamos voltando ah, então agradecer muito mesmo tem muita gente no na live vamos lá dashboards então ah, é um assunto muito tá, tá em alta agora a questão do dashboard né é, só gente boa por aqui grande Luiz Karen eu juro funciona funciona uma honra ter vocês aí muito obrigado é, Está em alta mesmo o dashboard, né? Então eu vou falar um pouquinho sobre ele, eu vou falar algumas coisas básicas e também algumas dicas para deixar os uh, seus dashboards mais profissionais e uma surpresa no final, tá bom? Que eu vou contar no finalzinho, tá bom? Grande Márcio Ledo é um aluno do meu curso de gráficos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. É, Karen, é, Karen. Vamos lá, vamos lá. Só tem fera aí hoje no chat. Eu vou colocar na minha tela aqui. Deixa eu compartilhar a tela. Vocês estão vendo agora a minha tela, certo? Osasco dominando aí. <laughs> é a carinha aí, a carinha fera na área de dashboards, hein? Vamos lá, vocês estão vendo agora minha tela, né? Vamos lá. Vou falar então sobre mim um pouquinho, pra quem não conhece. Tô vendo que tem muita gente que é a primeira vez aí. Uh, então meu nome é Gerson Geraldo Virguts, que se fala. Eu sou aqui de Santa Catarina, do Norte de Santa Catarina. Com 32 anos, sou analista de TI. Tá? Hoje eu sou, eu tô como consultor como nessa área. Sou formado em Administração com ênfase em sistemas de informações gerenciais. E atuo agora com Excel já faz mais de 10 anos desde que eu comecei a trabalhar com ele na época do de faturista. E em 2011 eu criei o blog planilhasprontas.blogspot.com Lá que eu comecei com alguns artigos né? Ele tá, existe até hoje ainda é, Eu achava que eu sabia de Excel Começava a escrever algumas coisas Disponibilizar algumas planilhas gratuitas e... Vamos lá, muito bem E, e foi crescendo Cresceu muito rápido na época né? não, não tinha tanto conteúdo assim e, e depois eu resolvi criar a minhasplanilhas.com.br até para deixar um pouco mais profissional, mais legal, tá? Eu já fui palestrante do Excel Weekend 1 e 4. No 2 eu fui como professor da, da oficina. Ah, chegou um grande mestre que eu admiro muito, que eu me inspiro, um exemplo de dedicação. E vamos todos dar os parabéns ao grande mestre Trovato, que... Ganhou agora o MVP da Microsoft, né, Trovato? Parabéns. Outro, Laender Alves, grande guru do Excel, outro mestre, mais um MVP na área. Muito legal mesmo, muito legal. É, vamos continuar então, do Enaprod eu fui, do Kona Excel e do Conadash. E hoje eu estou como, trabalhando como, como consultor na área de, de Excel e Dashboards. Dashboard presencial também, curso de gráficos e tabela dinâmica, tá bom? Vamos lá então. Eu vou começar então desde o começo que muita gente hoje até lá no LinkedIn uh, uh, e no, eu sempre esqueço o nome do outro concorrente do WhatsApp lá, eu sempre esqueço quando quero falar o nome. É, eles, o que, não sabia nem o que era dashboard, né? Então hoje vamos falar um pouquinho. Uh, do que é um dashboard mesmo e algumas dicas importantes para você hoje? Só tem fera no chat, cara. Nossa senhora, tô até nervoso. Resumindo, o dashboard é, a gente pode comparar o dashboard, na verdade, em inglês lá, o dashboard é um painel de um carro, né? Eles chamam de dashboard mesmo, o painel do carro. E um dashboard nada, nada mais é do que um painel, um painel de indicadores. E qual é, o, é a principal mensagem do dashboard? O que define? Né? O dashboard é uma tela só. Vocês podem verificar aqui né? os painéis: não é um, um painel aqui e outro um lado, ou não fica mudando, a não ser que é computador de bordo. Mas o que, que é? São os indicadores principais que você precisa numa única tela. É o principal conceito de um dashboard. Tá? Então você tem ali o combustível, que é essencial, a temperatura do motor, velocidade, e tem várias alertas também: né? questão do, do óleo, de freio. Ah, airbag, essas coisas assim, então você tem vários alertas. O dashboard é isso: é um painel de indicadores, né? dos principais indicadores de uma área, de uma empresa ou do negócio da empresa em si. Legal? O chat aí tá bombando. Boa noite, grande Flávio chegou agora. Pergunta ao Maicon Muito bom. E quem criou, na verdade, o conceito de dashboard é, foi o Stephen Field. É um cara que eu tenho um livro. Depois eu vou mostrar uns livros para vocês bem legal, tá? Que eu que eu recomendo, que eu tenho aqui para vocês, tá? Grande Aparecido Diniz. Esse Diniz sempre está presente, ajuda muito. É um grande homem. Seja bem-vindo, Aparecido. E o conceito que o, o Stephen Field criou quando ele fez o quando criou esse conceito, que foi lá em 2000 2013, né? Isso aí, que ele colocou o nome mesmo, que ele criou. É o dashboard, a apresentação visual das informações mais impor importantes e necessária para alcançar um ou mais objetivos do negócio consolidados e ajustados em uma única tela para que as informações possam ser monitoradas de forma ágil. É exatamente o que eu estava falando. É um painel que você tem os indicadores principais, né? Os mais importantes para a tomada de decisão. Vai guru! Eita guru! <laughs> Vamos lá! Obrigado, guru! E aí, o que define bem a questão do. O que define bem a... a. Esse dashboard são quatro, quatro partes né? daquela frase: que são ter objetivos principais da sua empresa. Né, as informações mais uh, ter metas e objetivos, né? Porque quando você vai criar um dashboard, né? Antes de você começar a criar a primeira pergunta que, você, que vai fazer para nós de criar um dashboard é: que perguntas aquele dashboard vai responder? Né? Então ele tem que ter objetivos. <laughs> grande doações, obrigado Bené, obrigado Trovato, obrigado Laender, muito obrigado, obrigado de coração, muito obrigado mesmo. Pessoal louco para ver minha dancinha <laughs> ai, ai. Obrigado de coração, obrigado. Vamos lá. Então você tem que ter objetivos. Na hora de criar um dashboard, você vai fazer a pergunta: que respostas aquele dashboard vai responder? Legal? <laughs> Mais ações. Muito obrigado, obrigado mesmo, pessoal. Vocês são demais. É, eu estou muito feliz hoje. Muita gente. No, no, nunca tive tanta, tantas pessoas online. São 130 pessoas online. É, é muito legal. Muito bom mesmo. E... Vamos lá. Então eu falei que tem que ter objetivo. O dashboard sempre tem que ter um objetivo. Então, informações mais importantes. Então vai ter indicadores somente essenciais, importantes, num né? dashboard. Você não vai ter textos, várias cores, nada. Né? Então você vai ter os principais indicadores para aquela área ou para a empresa, né? Vamos lá, tem que ter uma única tela, né? Você não vai precisar ficar com barra de rolagem para ficar procurando informações, ele está lá em uma única tela. Aquelas informações vão responder aquelas perguntas, né, Que a gente quer chegar no objetivo. E tem que ser, né? Identificado de forma ágil, ou seja, você tendo essas informações numa única tela, os principais indicadores, logicamente, você vai ter aquelas informações de forma rápida, ágil. Então esse é o principal resumo de um dashboard. E para um dashboard eficiente, né? a gente vê muitos dashboards por aí que é. Opa. A gente vê muitos dashboards por aí que né? a Karen, ela, a Karen é béssia, né? ela tá aí, eu juro, funciona, ela faz um trabalho excepcional. É, o Laender, sempre me inspirei no trabalho do Laender, foi o primeiro cara que eu me inspirei nessa área de gráficos. Né? Quando eu falei na primeira vez no Excel Weekend 1, na primeira edição, que eu encontrei pessoalmente ah, ah, o pessoal, né? é, o grande o, o Laender, o Garcia, esse pessoal, o Marcos Ripper. E com o Trovato eu sempre né, foquei, falei para ele que eu ia focar em gráficos, nessa parte de visualização de dados. E eu segui nessa área de visualização de dados. Eu li muitos livros, estudei muito e hoje eu estou lançando esses cursos e fazendo essas apresentações com a experiência que eu adquiri desde lá. Já tinha alguma coisa, mas eu me uh, eu foquei muito nessa área. Então, para um dashboard eficiente, né, a gente vê muitos dashboards ali que é triste de ver, uh, poluído muitas informações de forma errada. Então, como Mencionei, ele tem que ser objetivo, né? tem que ter aquelas metas, tem que responder aquelas perguntas e só. Legal? Tem que ser claro, tem que ser simples, tem que ter os alinhamentos corretos, as cores corretas, o gráfico correto para aquela informação, porque cada gráfico né, é importante para uma det determinada informação. O um gráfico de linha para análise temporal, a gráfico de barras para categóricos e assim por diante. Então a gente tem que ter o gráfico correto. Legal? Isso é muito importante. E o contraste também. Né? O contraste é muito bom para você uh, colocar, né? destacar no dashboard uma informação ainda mais principal que você quer que destaque. Né? Que é o objetivo principal. Então, lá você pode contrastar isso aí para chamar mais atenção. Legal? Pessoal, eu tô até nervoso de tanta gente que está na live que eu nunca tinha. Tá? Estou até nervoso, desculpa. Uh... Obrigado pelos likes. Quem não deu like ainda, então dá like no vídeo. Tá bom? Vamos lá, obrigado. Obrigado pelas eleções. Laender, Trovato, Bené e quem mais? Deixa eu ver aqui. Ah, agora sim eu coloquei a tela correta aqui, desculpa. Agora sim. Vamos lá, pessoal, só um pouquinho. Deixa eu só carregar agora na outra tela aqui, que antes eu tinha estava na tela errada. Tá bom? Então, obrigado lá, Ender, Bené, o Trovato, tá? Pelas doações, muito obrigado. Ah, vamos lá. Então, olha só. E dentro desse, dos dashboards, o que a gente precisa é escolher sempre o melhor gráfico para aquele determinada informação, né? Que a gente vai ter que transmitir para o... Para o usuário final ou para aquela pessoa que vai identificar. Né? Então, qual o tipo de dado que a gente está trabalhando? Se é categórico, se é números inteiros, se é série temporal, né? o que, que a gente é. Então, para cada tipo de informação, você vai ter um gráfico diferente. Explico isso lá no meu, no meu curso de gráficos tá? profissionais. O que você está tentando mostrar? Se é uma relação, comparação, distribuição, composição. E quem irá consumir essa informação? Se é uma diretoria, gerência, se é um cliente se é uma área, porque isso é muito importante quem vai ah, consumir essa informação. É porque você de, de acordo com a área ou nível da empresa, você vai precisar detalhar mais ou menos o seu dashboard. Por exemplo, a diretoria, ela quer ver o resultado final de um dashboard, então você vai colocar lá os principais indicadores da empresa. Já um cargo vamos dizer, para gerência, você vai ser um pouco mais detalhado, talvez até criar mais dashboards por área, não né? E depois tem ainda para vamos dizer, um líder de, um coordenador ou líder de produção, ou algo assim. E aí você vai ter que detalhar mais ainda e indicadores por setor, né, para aquele setor. Então, depende para quem, né? quem irá consumir essa informação. E gráficos que você nunca deve usar, em hipótese alguma e nunca jamais, tá? Vamos lá. Nós temos esses gráficos aqui de exemplo que a gente tem é se eu colocar em tela cheia parece cheia para vocês? Deixa eu ver, não, não dá certo não. Agora eu fiz cagada. Ah, então os gráficos 3D jamais devemos usar. Travou o meu computador aqui, nossa senhora. É, eu acho que foi doação do, do do Denis. Obrigado, Diniz. Que é isso? Muito obrigado. Então é, tá ficando vermelho aqui Então o que, que que é? Gráficos 3D, nós nunca devemos Usar gráficos 3D Em hipótese alguma O que que é o gráfico MM, Leander? Diga aí Galera de logística, ligado Diga aí, lander, O que que é o, o gráfico MM aí? não muda de assunto é... <laughs> então nunca deve se usar gráficos 3D tá gráficos de pizza com muita cautela tá muita gente fala ah, nunca se deve usar gráfico de pizza gráfico não é que tem artigos que falam né ah nunca use gráfico de pizza mas não é o correto também não tem muito o que é certo e errado gráfico de pizza é né é é usado até no máximo cinco fatias. Quando você quer a parte de um todo, né? um market share, algo assim. Você usa uh, gráfico de pizza normalmente. Uh, só que até 5 fatias e não use gráficos 3D. Eu já vou já mostrar por quê. Tá bom? Ah, do MMs, entendi, entendi. É o gráfico M&M's e esse gráfico de pizza uh, 3D aqui. Grande Márcio, obrigado, Márcio. Márcio é aluno do curso de gráficos está fazendo um excelente trabalho colocando um, um praticamente um portfólio dele lá no LinkedIn de, de dashboards que ele está fazendo muito bom muito bom mesmo grande março seja bem-vindo e por que não se, não se deve fazer um gráfico 3 d uh, eu estou falando isso pessoal cliente que não viu algum, alguns vídeos que eu fiz e é muito importante que eu ainda vejo pessoas, né, hoje eu vejo lá no LinkedIn muitas pessoas colocando ainda gráfico 3D. E por que é, é, não é bom usar o gráfico 3D? Primeiramente, porque ele, ele ilude né, a nossa percepção de, da informação. Você colocando um gráfico 3D, obrigatoriamente você vai ter que colocar o rótulo de dados e a pessoa não vai conseguir identificar a maior fatia no gráfico, e sim pelos números. E ela vai ter que ficar procurando. Tá? Um exemplo, olha só, o gráfico da esquerda aqui, esse gráfico. Boa, Marcio. Boa noite, tudo bem? E aí, só um pouquinho, pessoal. Só mais um pouquinho. Deixa eu voltar aqui para o editor. Olha só quem chegou, pessoal. Boa noite. Grande Benito. Mais um MVP na área. Palmas. Mais um, é isso aí. Deixa eu compartilhar minha tela novamente. Eu converso bastante, tá, pessoal? Como é uma live, eu converso. É... E justamente hoje eu vou falar sobre Dashboard. Depois a gente troca uma ideia no chat. É, para mim saber onde focar em que áreas de dashboard eu vou gravar as aulas, tá bom? Então na aula ao vivo eu vou falar os conceitos, eu vou mostrar algumas dicas para vocês e depois ah, a gente vê para onde a gente vai atacar, para quais necessidades vocês têm para a gente fazer umas vídeos aulas bem específicas, tá? Então eu vou mostrar para vocês aqui algumas dicas, conceitos para depois a gente fazer umas aulas bem legal para vocês, tá bom? No canal tem algumas vídeo aulas de criando dashboards prontos já, então a gente vai fazendo isso assim. aí. É isso aí, grande Benito. Então, uh, e olha só. O gráfico. Vamos continuar para esse gráfico aqui. O gráfico da esquerda aqui tem o mesmo. Mesmo as três fatias do mesmo tamanho. Uh, e aí. Uh, esse gráfico da direita também tem as mesmas informações, são iguais, são três fatias iguais Mas percebam que o gráfico da esquerda aqui, né, uh, você consegue perceber exatamente que são três fatias iguais Agora, verifiquem aqui no gráfico da direita Olhando aqui, você parece que o gráfico azul, né, a fatia azul é maior não dá para entender muito bem, né, a quem é fatia maior ou menor olhando pelo gráfico, sim, você tem que obrigatoriamente ver um rótulo de dados para identificar, saber que são três lados iguais. Então, o gráfico 3D tem isso. Quando você tem números muito perto, muito próximos, ele vai confundir o usuário, e ainda mais se você não ordenar, né, de maior para menor, do menor para maior. Então, ele vai lá só para enfeite, não vai servir para nada, só para bonito e o pessoal vai ter que olhar o número. Então, por isso que é muito importante é, não usar esses gráficos 3D. Vamos lá. Muito bom pessoal, muito bom. Então olha só. Cuidado com o gráfico de pizza, como eu falei, é, sempre ordenar, né? É muito importante isso. Porque às vezes é mais fácil você identificar quem é a maior fatia menor. Não usar o 3D. Olha esse aqui, ó. Esse aqui é o gráfico ruim. Né? Ele é um gráfico 3D. Você não consegue né, visualizar muito bem quem é maior, menor. E não está ordenado. Né? O lápis aqui está no lado esquerdo com 26%. O caderno está aqui com 20%. Então, confunde um pouco. O bom também, né, usando o gráfico de pizza se você quer usar com 5 fatias, você pode usar isso aqui, destacar quem é a maior fatia, ordenar. E fica um negócio muito mais fácil de ler, né? de, de visualizar a informação. Eu recomendável também, se você puder, é usar o gráfico de barras de forma ordenada. Que aí vai ser mais fácil ainda você colocar mais informações. Por exemplo, aqui tem o um percentual e também o um número. Quando você quer mostrar essas duas informações, fica muito melhor num gráfico de barras do que num gráfico de pizza. Legal? Vamos lá. Vamos para as cores. Por que, que as cores? Eu vou mostrar daqui a pouco por que, que o gráfico é tão importante. Segura aí, que tem uma, uma, uma coisa muito interessante que eu, que eu encontrei, que é, que é verdade, que a gente precisa do gráfico em algumas ocasiões, tá? Já chego lá. Vamos falar das cores. Por que a, a cor verde e amarelo tá caindo um pouco fora dos dashboards, né? Que já deveria ter saído mais tempo fora. Por quê? Porque tem muitos problemas né, da população mundial com algum problema na área uh, com problemas visuais né é derenoutopia esses tipos de coisas assim e eles não conseguem distinguir muito bem o verde e o vermelho né tem vários graus muitos conseguem ou muitos não então já aconteceu Num canal do YouTube alguém falar sobre isso uh, já tem artigos sobre isso então é muito importante a gente parar de usar um pouco O vermelho e o verde e substituir por o azul né no lugar do verde que daí eles conseguem e identificar. Então aqui um exemplo muito claro para ver se você tem, né, algum problema de visualização é se você consegue enxergar um pato aqui dentro desse primeiro círculo aqui na área de cima. Vocês conseguem ver ali? Se então, vocês conseguem ver um pato, alguém ali não consegue enxergar um pato nesse círculo, coloca aí no chat se alguém não consegue identificar aqui uh, um pato aqui dentro. Coloca no chat ali. E olha só, é para ter esse desenho debaixo de um pato é para estar aqui em cima. Mas quem tem problema visual é um teste que se faz é, para quem. Então, se você não consegue enxergar um pato aqui dentro, você tem algum tipo de problema visual que não consegue diferenciar o vermelho e o verde. É um teste uh, que você pode fazer também. E ao invés de fazer isso, aqui, uh, aqui o Stephen Phil, né fez um exemplo muito bom aqui embaixo. Que é ah, ao invés de ficar colocando essas cores, é você colocar aqui em tons de cinza e colocar somente o vermelho, nem colocar azul ou amarelo, é só botar um alerta para quando está ruim. Quando está bom, você não precisa dizer que está bom, né? se ele não está ruim, é porque está bom. Então coloca um alerta só de quando está ruim e está, está pronto. É né? uma dica bem legal, Fábio Gatti. Olha lá, o Paiva não consegue, o Fabugatti não consegue. Olha lá, viu? É importante isso aí. É muito importante mesmo. É verdade, pessoal. Tem muita gente que tem esse problema, tá? Então, aqui tem algumas soluções que eu encontrei na internet. É... Então, olha só. Né? O que, que é ruim? Né? Para quem tem uma visão, uma visão normal, vai enxergar aqui. ó, Vermelho, amarelo, preto né? e verde. Para quem tem deuteranotopia, ele vai enxergar esses tons aqui, e quem tem pronotopia vai enxergar dessa forma aqui. Então aqui, ó, vocês podem ver que é muito difícil distinguir algumas cores, certo? Em nós temos um pouco de saturação, né, diferente, mas olha só como a diferença se você colocar o azul no lugar do verde e um cinza no lugar do amarelo, olha só como eles conseguem ver a diferença, tá? Melhor ainda é se você colocar né, símbolos e cores no lugar, né? Ou talvez só os símbolos, porque o símbolo, né? Você consegue é linguagem universal. Você colocar lá uma flechinha para cima pode dizer que tá bom, ou uma bolinha que tá bom, e assim, mesmo tendo problema visual de cores, qualquer cor ele vai conseguir identificar com símbolos. E até possível colocar ali alguma legenda, tá bom? Espero que essa dica seja muito útil para vocês. Então quem não conseguiu ver <laughs> o Denis está vendo dois patos. Grande Marcos Hipper está chegando. Grande amigão a Marcos Hipper. Galera animada hoje. Aí. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado mesmo. Hoje quero agradecer a todos vocês, que é o recorde de pessoas no meu canal assistindo a live. Mais de 100 pessoas. É, Leandro, é muito... É importante mesmo. A gente, na hora de construir, a gente, a gente tenta construir o que é melhor para nós, mas na hora de criar um dashboard é muito importante a gente. Eu vou mudar até a tela para mim para me falar aqui. Que eu estou fazendo agora uns projetos. Voltando. Eu estou fazendo alguns projetos de dashboards assim. E, e o que eu faço? Eu tenho um, um checklist, né? umas perguntas. Que é muito importante fazer na hora de criar um dashboard. E se você analisar o dashboard, é quase que. O processo de criação, desde o início até o fim, é quase que. É um BI na verdade. Né? só que a, é, o BI é um conceito, né? não é uma ferramenta. O BI pode ser feito no Excel, pode ser feito no Power BI, no tableau, o que for. Né? O, Power, o BI em si, o Business Intelligence é um conceito. E para criar um dashboard, depende do dashboard, dashboard que você vai fazer, você vai usar o processo né, igual um BI, você vai fazer um BI. Na verdade, o dashboard pode ser um BI, é, na verdade é questão de conceito. E na hora de criar um dashboard, o que você vai fazer? Você vai fazer as perguntas, um questionário para a pessoa. Você pode incluir isso junto ou fazer junto um teste de cores para ver se a pessoa tem ou não o problema que vai visualizar o dashboard. Você vai né, fazer aquelas perguntas, ah, com qual, qual vai ser a frequência de atualização, qual vai ser o banco de dados, se é só um banco de dados, se vai ser uma planilha, essas coisas assim. Quem irá consumir a informação? Que perguntas aquele dashboard vai responder? Para aí, aí sim a gente ir lá fazer uma análise exploratória ou explanatória dentro daqueles dados Eu até já vou falar aqui eu acho que não tenho nenhum slide aqui mas deixa eu ver aqui eu não tenho mas a gente tem o um conceito de análise exploratória e análise explanatória a análise exploratória é quando você alguém vai te dar aquelas informações aqueles dados né de um banco de dados de uma planilha e e você vai minerar aqueles dados vamos assim dizer e vai encontrar informações para criar um dashboard você vai né ah dá para fazer aqui ó um vendas dá para fazer uh, as perdas dá para fazer a liquidez o que for você vai procurar essas informações dos dados que ninguém te passou a explanatória é o que a pessoa vai pedir aqueles indicadores e você vai através daquilo procurar aqueles indicadores dentro dos dados é mais ou menos isso você vai explanar aquelas informações tá então já eles quando vem uma informação pronta tá bom Tarcílio em PDF. Poderia disponibilizar talvez esse Esse material aqui. Sim, pode ser daltônico, parecido. Isso aí, obrigado pela, pela dica aí. O daltonismo também, né? Tem graus de daltonismo que, que tem esse problema de cores, né? É isso aí. Vamos somente a tela novamente. Deixa eu passar aqui. Vamos lá. Grande Marcelo Smith chegando. Boa noite, Marcelo. Outra figurinha carimbada. Ah, então, olha só. Né? Nós temos o foco a questão de foco. É... Quantos números 5 nós temos na imagem abaixo? Vamos lá. Você consegue identificar rapidamente quantos números 5 tem aqui? E agora? Fica muito mais fácil de contar, né? ou dessa forma aqui, né? fazendo um número maior. O que eu quero dizer com isso, num dashboard, né, ou num gráfico ou num painel de indicadores, é quando as informações mais importantes que você quer destacar, é muito importante do que deixar um dashboard tudo igual. Uh, outra dica importante, é legal, é que as pessoas, segundo um estudo visual, as pessoas sempre começam a ler numa tela, num livro, o que a gente começa a ler, né? Da nossa esquerda para a direita, de cima para baixo. Então, quando alguém olha no monitor, quando alguém olha em qualquer lugar, a tendência sempre é olhar da parte superior esquerda para a direita e depois para baixo, né? Então, as informações importantes você poderia colocar sempre na parte superior ou no lado esquerdo, né? E depois para a parte direita. Quase que contando uma história, né? Se você quer, por exemplo, um dashboard com níveis mais detalhados, né, não muitos detalhes que não é o objetivo, mas você começa da direita, a, da, da sua esquerda e vai para a direita, né, porque as pessoas olham sempre do lado esquerdo para direito. Então, né, as informações tem que se atentar a isso também, sempre da esquerda para direita as partes mais importantes. E também, né, essa é a questão de foco, né. Vocês podem ver aqui se alguém quer procurar alguma informação é muito mais fácil você conseguir ajudar aquela pessoa a encontrar aquela informação, sendo né, com saturação, cores ou tamanhos diferentes. Legal? Como é que estão tá as dicas aí, pessoal? Vocês estão gostando? Depois eu já vou abrir para perguntas, tá? Eu não consigo ler tudo, está bem agitado aí esse com esse chat aí. E uma coisa que eu quero mostrar para vocês hoje, que eu achei muito interessante mesmo, pessoal, é o quarteto de Ascombe, que é... É que a Cortex Combi é um nome dado de quatro conjuntos de dados que aparentam ser idênticos Quando descritos por certas técnicas estatísticas né? Mas quando colocados em gráficos você consegue ver a diferença Isso que é muito importante para você que é Por que, que um gráfico é importante? Muitas vezes, tá? É, eu achei muito interessante isso aqui porque olha só quarteto de Ascombi, né? Os combos Quartets né? Eles são quatro grupos de números x e y que estatisticamente são idênticos ou quase idênticos. Olha só: o valor x de cada grupo, né, dos quatro grupos, a média é 9, exato, de todos. Então a média é 9. A variância de x em cada um é 11. É idêntico. A média do, do valor y de cada grupo é 7,5. Né? com a precisão de 7 de duas casas decimais. Aí tem a variância de Y, é de 4, 122 e 4, 127, né? bem parecidos. A correlação 0,816. E tem essa linha de regressão linear. linear. Então, são dados estatísticos. Mas interessante, se você olhar a média, a variância, né? eles são praticamente iguais. Então você olhando os números, você consegue tirar conclusões de que ah, é tudo igual, você não precisa se preocupar com nada. Mas olhando em gráficos, olha só que interessante. Né? Estatisticamente, os quatro grupos são iguais. Né? Pela estatística, né? tudo no média 9, y, tudo a média igual. Mas olha só, você consegue identificar correlações. Oh, pergunte ao Michael, ele tem um canal que fala sobre estatística bem legal. É isso aí. Lisandro Siqueira. De onde você é, Lisandro? Eu acho que eu nunca tinha te visto no chat aqui. É, pergunte ao Maicon, o pessoal tem um canal lá, pode se inscrever. É, fala sobre estatística, bem legal. Muito bom o canal dele. Comprou um note novo agora. Agora sim vai dar um ânimo. Vamos lá, vamos lá, deixa eu ver no chat o que é ali. De Porto Alegre. Ah, que está na Bolívia Ah, entendi Entendi Interessante é, Então vocês conseguem perceber, pessoal Como é que às vezes um gráfico Você consegue identificar Olha só, né, o grupo 2 o grupo né, Você consegue uh, desvios né, Encontrar desvios que na estatística Você não ia conseguir né, Se você pegar uma média ou algo assim Aqui né, Por que, que tem esse desvio nesse gráfico aqui Ou aqui, porque que essa Fugiu, né? Da, da linha, então você consegue ah, identificar com gráficos tirar conclusões diferentes do que ao invés de números, né? Então, olha só: então, por isso, os gráficos são muito interessantes. os outliers, isso aí mesmo. Isso aí, então, por que dashboard? Né? Porque está tão em alta, porque a gente fala assim, muito de cientista de dados, ciência dos dados, big data são muitas informações e as empresas precisam cada vez mais eles né, a, constroem né, vão se dizer cada vez mais informações dados na verdade e cada vez mais com essa concorrência no mercado você precisa estar antenado e sempre tem informações a, a, né, a pronta entrega ali quando você precisar você enxergar diariamente então os dashboards têm essa função né, de você ter lá de forma fácil visualizar indicadores e para saber como é que está a sua empresa. Muito bom mesmo. É... E aí, deixa eu dar um oi, ó, galera. Ah, não tá mais aí. Ai, droga, não tá mais aí. Foi. Tá? Ah, por isso então é muito importante os dashboards, porque Quanto mais informações agora você vai gerando, mais difícil é você conseguir uh, ter as informações daqueles dados. Na né? verdade, você constrói muitos dados, mas você precisa tirar as informações daquilo para tomada de decisão. Né? Antigamente você conseguia tirar relatórios, um papelzinho ali, fazia tudo certinho, os controles, você conseguia, mas com as empresas crescendo, com a te tecnologia, né? antes era tudo máquina de escrever, agora você precisa de computadores, servidores. Então. O dashboard é para extrair, né, para exibir as informações resumidas daqueles dados, aquelas informações importantes, tá? Então por isso que, por isso que a gente tem dashboards. Olha só, ele é fácil e rápido de entender. Então você olhando para aquela tela, você consegue é, identificar muito fácil aquelas informações. Ele exibe somente aqueles indicadores, né, chaves para aquele negócio, para aquela área, e é tudo somente em uma, te uma única tela de fácil visualização. Porque, o que é a diferença de dashboard e relatório então na verdade resumindo é o dashboard é dinâmico né, interativo você consegue lá fazer para atualizações automáticas esse tipo de coisa e o relatório é estático você tem que ir lá manualmente gerar as informações o dashboard é de fácil visualizações o relatório geralmente é detalhado né tem vários detalhamentos é, o dashboard tem é uma única tela relatórios são várias páginas e no dashboard você tem os gráficos e informações chaves para o seu negócio e que o relatório às muitas vezes não traz, tá bom? Então os principais erros que eu já vi ali que é <laughs> ah, yeah. Lúcia Valbera Bela Tech <laughs> filho, Boa, boa é, principais erros na criação de um dashboard. Então quando você cria ele mais de uma tela ou ele ultrapassa uma tela que você precisa usar uma barra de rolagem para verificar as visualizações. Né? Outra coisa, se você detalha muito, né? fica quase com um relatório naquela tela, então você perde muito tempo. Então, o, o, o principal informação no dashboard é, é simplesmente é exibir as informações principais, aqueles indicadores-chave do negócio. E você não destacar aquelas informações importantes naquele dashboard através do exemplo que eu mostrei do foco antes que é através de saturação ou tamanho também, né? Você deixa tudo igual, você não sabe para onde olhar, começar a olhar, né? E também cores, saturação incorreta, né? Muito a questão de cores num, num dashboard é muito legal, eu gosto de fazer uh, com uma logo, pegar a identidade visual de uma empresa, né? Identidade da marca e usá-la no dashboard, usar as cores do dashboard com a identidade da empresa, né? É muito legal. É isso aí, é muito É isso aí mesmo. Né? É, eu acho que é aquela coisa de, de análise exploratória e a análise explanatória. E até o Marcos Hipper, do Guia do Excel, no canal dele, falando sobre um livro de BSC, é, Balanced Scorecard, ele falou um, um, uma informação muito importante, que se você tem um indicador lá e você não toma ação, então ele não serve para nada. Você tem, que, você tem que colocar informações lá importantes, que você precisa tomar ações quando estão abaixo ou acima, né? Então, é, é muito importante você ter indicadores-chave mesmo, aquelas informações para tomar a decisão, tá bom? Uh, pessoal, eu vou falar então um pouquinho da novidade antes de continuar, tá? Vamos lá, nós estamos com 130 espectadores. Eu... Eu quero que vocês leiam um artigo. Um artigo. Hoje eu falei com o Márcio. Deixa eu mudar para minha tela aqui. Eu queria convidar o Márcio para participar ao vivo aqui, mas não não deu certo aqui no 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 Skype, eu não consegui fazer essa esse compartilhamento de tela. Mal o Márcio tá ali no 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 chat. Deixa eu ver aqui. Valeu, Camilo, obrigado. Muito obrigado. Valeu. Ó, o Márcio Moura, ele deu oi galera aí. Então, eu tenho um artigo que eu gostaria que vocês lessem depois. Eu vou colocar aqui na descrição do vídeo embaixo também, tá? Deixa eu pegar aqui que eu acho muito interessante. Cadê aqui? Eu vou colocar aqui no chat, tá? Então, quem puder ler, eu achei hoje justamente o Márcio, eu já vi, eu já tinha visto ele no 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 LinkedIn, né? A gente já já tinha visto. E não tá indo. Eu vou colocar aqui na descrição do vídeo depois. Depois eu vou colocar na descrição do vídeo aqui, É a história do Márcio, que o que o Excel fez né para mudar a vida dele então é muito importante a gente conversa eu combati um papo com ele antes uh, pelo Skype e ele ele contando a história de que ele não né não uh, no linkedin vocês vão ver a história que em 2008 né mudou o rumo da vida dele por causa do Excel ele estudou Excel e pessoal tem muitos muitos cases mesmo de pessoas que você vê principalmente uh, boa noite boa noite Renato Chagas chegando é, de pessoas que, que, que foram promovidas e o se destaca no ambiente de trabalho por causa do Excel eu acho que é, é fundamental você se trabalhar na área administrativa ou se você está em algum lugar que você quer Gomes de Angola Olá Angola a Angola a gente fez né um, lá teve o foi em Excel né a gente participou lá em Angola num evento online não sei se você viu Gomes lá, mas a gente fez lá uma transmitiu uma palestra lá em Angola, foi bem legal. É, e o Excel, nós temos várias cases de pessoas que se destacam. E você não precisa ser um expert de saber tudo no Excel, porque ninguém, na verdade, sabe tudo, né? É, mas, é, por exemplo, vi essa declaração, é, tá? Tem até o Marcelo Nascimento ali, né Marcelo? Ele tá ali, também é um case que eu encontrei ele no Excel Weekend 1 ou 2, não me lembro. É... A gente vai fazer uma live, né, Márcio? É isso aí. Ó, o Renato Chagas, Trovato e Gerson, é demais. Meus dois exemplos me ajudaram a ser promovido semana passada na empresa. Olha só, pessoal. O Renato Chagas colocando ali que ele foi promovido por causa do Excel e às vezes nem é uh, fazer algo extraordinário sim me lembro, o Renato eu vi lá muito bom mesmo parabéns pela dedicação acho que é, é fundamental isso né nós nos cobrarmos e, e correr atrás né e nós temos muito material gratuito aqui na internet né hoje no YouTube tem tem muito material e é só questão de força de vontade uh, Olá ó. o Lucian Felipe Lima o Excel me promoveu é, coloca aí pessoal quem, quem já teve ah, alguma promoção dentro do, do, da empresa eu acho muito legal essas histórias muito importante e, e não é tão difícil tá é só questão de se você correr atrás então desejar a todos que vocês estão no chat tem que, tem que dar o parabéns para vocês que tiraram essa noite para assistir aprender um pouco mais. Isso já é um grande passo, né? um primeiro passo para isso. O Marcelo Nascimento, eu me lembro quando encontrei ele pessoalmente lá no Excel Weekend, ele veio me falar uh, de um gráfico que ele aprendeu a fazer no meu canal. que Ele uh, que ele veio falar para mim: eu, Pô, Gerson que legal aquele gráfico que você fez. Se não me engano, era o gráfico do Wayfill lá que eu tenho no canal. É, eu fui elogiado. Né? E depois ele mandou um e-mail para mim também de um, de um gráfico que ele fez lá daquele. Uh, aqueles gráficos comparativos, né? Então ele também, então duas vezes o, o, o Marcelo Nascimento foi elogiado de sua empresa e muitas vezes isso leva a uma promoção, você se destacando ali nessa área é muito importante. Obrigado, Alinita muito obrigado. Ah, Jocimar, de Paula Machado também. Então vocês podem ver no chat quantas pessoas, né, já foram promovidas. Olha só Marcelo. Olha, o Marcelo. Gráfico wafer e o gráfico de vendas com objetivo e previsão. Olha só. É isso aí, é parecido? Por que não, né? Então, eu acho que quanto mais. Se a gente correr atrás. Né? Ah, o Renato Garcia aprendeu o dashboard com a Karen, também foi promovido. Olha só o Gomes ali da Angola. Eu tive uma promoção. Não tive promoção ainda. Mas só uma referência no meu trabalho. Mas é assim que começa, Gomes, tá? A gente começa a se destacar é, e tem, tem um pouco de paciência, né? Não vou aprender hoje, eu vou começar a fazer os trabalhos e amanhã eu vou ser promovido. Mas é assim, eles estão observando você. Muito legal, muito legal. Ó, Renato, não precisa nem colocar no VBA, tá? Dá pra mudar de cor sem, tá? É uma ótima dica, eu posso ver uma aula aí para você, tá? Muito bom. Pessoal, vou falar um pouquinho da novidade então. Novidade. Coloca no chat quem é de São Paulo. Quem é de São Paulo aí? Coloca no chat. Coloca no chat quem é de São Paulo. Vamos lá, Renato. Vamos lá, depois eu te dou um exemplo lá, dá pra fazer assim, bem, bem legal. Eu já pensei em fazer, que já teve mais gente perguntando, só que não deu tempo ainda. Então, olha só, pessoal, eu vou contar uma, uma notícia aqui pra vocês, de primeira mão. Hoje, só, né, começa hoje pouquíssimas vagas. É hora de surpresa. Então olha só pessoal, eu vou estar em São Paulo nos dias 22 e 23 de setembro num curso presencial de Dashboard, isso mesmo. É, muitas pessoas já me perguntaram quando eu ia lançar um curso, quando seria. Então em São Paulo, dia 22 e 23 de setembro, eu estarei em São Paulo num curso presencial de dashboards com vagas limitadas, tá? Eu acho que isso vai preencher bem rápido. E lá vou mostrar técnicas, né, dicas essenciais e importantíssimas para a criação de um Dashboard. Desde a parte conceitual, desde a parte de, de, de modelagem de dados, que é a parte mais importante. Né,